Salve, salve, aventureiros do YouTube, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Eu sou o Bruno, eu moro numa Kombi chamada Maria Olívia e ela não está aqui hoje porque eu tô nesse paraíso, pessoal. Eu vim pra cá pra tirar uma folga lá do teto retrátil que nós estamos fazendo na Maria Olívia e tá ficando muito massa. Eu fui pra Floripa depois de regular as válvulas da Kombi pra fazer um teste e conheci uma galera lá que tinha um teto retrátil, o Robson e a Duda, a galera do Cadê Minha Mochila, e eles me deram aí o maior incentivo para que eu fizesse isso, já que eu sou grandão, tenho 1,85 m, e para mim é meio complicado ficar dentro da Kombi ali abaixado, pessoal. Eu voltei aqui para Penha, que é esse paraíso, aqui é a praia do Bananal, em Penha. Você tem que fazer uma trilha um pouquinho longa para chegar aqui, mas é uma praia que vale super a pena, é uma das mais desertas que tem aqui na região. Bom, uma das primeiras coisas que eu tive que fazer foi tirar então o meu rack de cima do teto para liberar o espaço, fazer a modificação ali das minhas placas solar e poder modificar o meu toldo também, para eu continuar usando o toldo, já que vai ter a parte retrátil ali que vai subir e o toldo ocupa toda a lateral da Kombi. Então, essas modificações foram mais ou menos assim, ó. Depois de cortar todo o rack, mudar tudo de lugar, as placas solar e fazer a estrutura do toldo, eu fui obrigado então a começar a fazer o chapéu, a estrutura do chapéu. Você que está chegando agora, a Kombi está lá em Balneário Piçarras, na Gabrim, aonde eu cortei o teto e eu vou mostrar para vocês o que eu fiz até agora. Uma das primeiras coisas que eu precisei fazer, mas fiz apenas a estrutura, é o chapéu que vai no teto, pessoal. Esse chapéu é muito importante, ele não pode deixar entrar água dentro da Kombi, então ele tem que ser muito bem vedado. Eu primeiro usei madeiras de MDF de 6 mm e aí cobri essa moldura que eu fiz de madeira com fibra de vidro. Eu coloquei 4 camadas na parte superior e 3 camadas na parte lateral. O dia amanheceu e nós vamos fazer compra. Partiu então Itajaí. Thank you.
sei que tá demorando, tá todo mundo ansioso para ver o teto retrátil da combinha. Eu também tô muito ansioso, tá quase pronto, falta muito pouco. Eu devo cortar o teto hoje ainda. Para você que comentou aí que tava ansioso no YouTube para ver o nosso teto, olha aí por que o teto não ficou pronto ainda. É, um caldo de cana, oh. Yes, hoje é dia de festa aqui na Maria Olívia, batatinha frita com frango a passarinho. Depois de todas as modificações e o chapéu praticamente pronto, só faltando então a parte estrutural, eu decidi que era hora de cortar o teto. E aí comecei tirando o climatizador de ar e o forro. Já tinha esse corte aqui, é o corte do climatizador de ar, eu fiz, foi uma das primeiras coisas que eu instalei na Maria Olívia, foi feito com a Tico Tico e eu vou cortar o restante do teto também com a Tico Tico. Aí pessoal, tá definido, esse é o lugar que eu vou cortar. Pensando, caraca, eu sou doido mesmo,
Pô, eu fiz aí um estrogonofe, ó, que é pra comemorar aí o corte do teto da Maria Olivia. Aqui ficou menor, pessoal, por causa do climatizador de ar que já tinha aqui, já tinha um corte por causa dele. Mas eu vou mostrar pronto pra vocês em breve. Hoje é sabadão, eu vim aqui na praia para poder conversar um pouco com vocês, ter esse diálogo. Espero que vocês tenham gostado aí do andamento da obra, ainda não tá pronto. Quando ficar pronto eu vou mostrar aqui para vocês. Quero pedir desculpa pela minha ausência, foi muita dedicação, muito trabalho, muito dedo cortado, muito machucado. Pessoal, dá uma olhada só como é que eu tô aí, ó. Deus me livre. Deixa o like, compartilha com seus amigos, se inscreve no canal. E ainda tem muita coisa nessa aventura. Considere apoiar essa aventura. Você pode ir lá no www.apoia.se/travelandonomundo. Não se esqueça também que tem o PicPay. Vai lá, ajuda a nossa aventura aí pra gente chegar mais longe. Pense num calor que tá nesse lugar, cara, impossível de aguentar. Tô aqui deitado no meu colchão inflável. Tamo junto, até o próximo vídeo. E aí as obras não param, eu tô passando fibra nas cantoneiras aí que faltou de metal pra gente poder fazer uma parte mais alta ali, que é o que vai encostar no chapéu. Seu Nilton me levou ali pra comprar umas ripas pra fazer a estrutura do teto. E agora nós estamos voltando, estamos passeando de trovão meio vermelho aqui. É trovão vermelho, né, seu Nilton? É. Trovão. Estrovão vermelho, estão voltando agora. Valeu, seu Nilton, pela carona.